A gente traz informação para você do interior do estado, onde uma mulher de 22 anos matou o próprio pai a facadas nessa terça-feira, lá no município de Coari. O Arquipo Gó está ao vivo com a gente e nos traz todas as informações. Oi, Arquipo, bom dia. Oi, Breno, muito bom dia para você, bom dia a todos que nos acompanham agora nessa manhã. Pois é, Breno, esse foi um crime que chocou aqui bastante a população aqui de Coari. Uma filha matou o próprio pai, isso tudo aconteceu na madrugada dessa terça-feira em uma casa, em uma comunidade ribeirinha aqui de Coari, chamada Divino do Espírito Santo do Isidório. Segundo a Polícia Civil, a filha Marivane da Cruz Garcia, de 22 anos, matou o próprio pai, Avanir Leite de Lima, de 44 anos, a terça-dadas. Ele sofreu ferimentos no abdômen, o que perfurou ali alguns órgãos, segundo a direção do hospital, o que o levou a óbito. Segundo algumas informações de algumas pessoas próximas ali, da família, alguns vizinhos. Essa família estava em uma festa na comunidade, quando ao retornar para casa, o pai teve ali um desentendimento com a sua esposa e começou a agredi-la. Foi por esse motivo que a filha efetuou ali esses golpes. O pai, de 44 anos, teve o corpo levado para o necrotério de Coari. Essa moça de 22 anos, ela ainda não foi encontrada. Segundo a Polícia Civil, ela segue sendo procurada. Breno.